O caso da Ingrid Bueno, que era mais conhecida online como Sol, é um caso que envolve feminicídio, misoginia, e isso por si só já geraria muita indignação. Mas esse sentimento fica ainda mais forte pelas atitudes e pelas circunstâncias. Ela era uma menina linda, com um futuro promissor aí no mundo gamer. O Guilherme e a Ingrid, eles se conhecem jogando Call of Duty Mobile, e fica ali fazendo amizade, conversando por cerca de um mês. Logo após o ato, ele grava o corpo dela sem vida, grava a si mesmo rindo, ironizando e se gabando pelo feito dele. Então fica muito claro que não se trata de um jogo, se trata de violência contra a mulher em mais um ambiente. Oi, Darks! Meu nome é Ariadne Martins e você está no canal Dark Academy. A cena do crime de hoje é o caso Ingrid Bueno, a Sol. Antes de começar essa cena do crime, não se esqueça de se inscrever, curtir, compartilhar e ao final você me conta nos comentários o que você achou. Se você tem alguma sugestão de cena do crime, me envia por e-mail, canaldarkacademy@gmail.com, ou você pode me enviar no direct do Instagram, @canaldarkacademy. Se você gosta de ler os casos que eu conto por aqui, dá uma olhadinha lá no meu pingback, é o pingback.com/darkacademy. O caso da Ingrid Bueno, que era mais conhecida online como Sol, é um caso que envolve feminicídio, misoginia. E isso por si só já geraria muita indignação, mas esse sentimento fica ainda mais forte pelas atitudes e pelas circunstâncias que a pessoa que foi responsável por tirar a vida dela fez. Ela era uma menina linda, com um futuro promissor aí no mundo gamer, mas infelizmente teve tudo isso interrompido por essa pessoa. Todas as fontes sobre esse caso estão no box de informações. Ingrid Oliveira Bueno da Silva tinha 19 anos e morava em São Paulo, mais precisamente no bairro Santana. Ela era uma moça muito bonita e também muito preocupada com a família dela. Ela era gamer e no mundo online ela era conhecida como Sol. Ela era bem alternativa, muito estilosa e também gostava muito de se vestir como os personagens que ela estava ali jogando. Em dezembro de 2020, ela começa a jogar o Call of Duty Mobile, que é basicamente um jogo de tiro em primeira pessoa em que você vai eliminando ali seus oponentes. Ela jogava muito bem, foi se sobressaindo. No primeiro momento, ela se juntou a uma equipe feminina gamer, mas ela foi ficando cada vez melhor ali no jogo e começou a chamar muita atenção e saiu daquele nível iniciante, inclusive chegando ao nível lendário, que é o nível mais alto que tem ali no jogo. Com essa conquista, ela se junta a outra equipe gamer que se chama FBI eSports. E apesar de ter muitos requisitos para fazer parte dessa equipe, sendo um deles inclusive ser indicado para poder fazer parte, o fato da Sol ser muito boa ali no jogo fez ela ser convidada para participar junto deles. Ela se dedicava bastante ali, jogava, treinava e participava dos campeonatos entre equipes de gamers. Agora eu vou abrir o parênteses para explicar a outra parte da história. Guilherme Alves da Costa tinha 18 anos na época, morava com a família dele num bairro chamado Pirituba, que fica numa porção mais periférica de São Paulo. As pessoas dizem que ele era muito tímido, muito organizado e muito reservado. Ele passava muito tempo online, mas também estava sempre à disposição da família para qualquer coisa que ela precisasse, inclusive em situações complexas que envolviam um irmão que era dependente químico, que posteriormente chegou a falecer na frente dele de overdose. Esse acontecimento era relatado por ele como o dia que ele perdeu a crença dele, tanto na fé quanto nas pessoas, e isso também foi somado a um abandono paterno sofrido ainda na infância. O Guilherme também era jogador do Call of Duty Mobile, mas ele fazia parte de outra equipe chamada Gamers Elite, e por lá ele era conhecido como Flashlight. É bom ressaltar que o Guilherme ele tentava constantemente entrar para a equipe do FBI eSports, que era a mesma da Sol, mas como a equipe já estava muito cheia, ele costumava ser recusado ali. Voltando à cronologia, o Guilherme e a Ingrid eles se conhecem jogando Call of Duty Mobile e fica ali fazendo amizade, conversando por cerca de um mês. Ele costumava desabafar com a Ingrid sobre questões pessoais e aqueles dramas que eu já citei anteriormente. E a Ingrid acolhia ele ali, as dores dele, na medida do possível. Porém, o Guilherme ele começa ali a promover um comportamento mais tóxico com a Ingrid, chegando a tentar e muitas vezes até conseguir manipular ela. Existem relatos de alguns amigos próximos da Ingrid que falam que tem muitas conversas dele sendo muito persuasivo com ela. Existem também alguns prints de algumas mensagens dele sendo extremamente incisivo com ela para que ela fosse até a casa dele, mesmo se ela estivesse com Covid, e algumas em que ele inclusive ameaça ela.
Então a Ingrid, ela visita o Guilherme pela primeira vez, a mãe dele estava lá, conheceu, ela se apresentou como Marisol e eles dois passaram o dia jogando. No dia 22 de fevereiro, o Guilherme, ele fica insistindo para a Ingrid ir lá visitar ele de novo, mas ela teria que trabalhar nesse dia. Então, para os pais dela, eles acreditam que ela estava indo trabalhar nesse dia, mas na verdade ela vai até o médico e pega um atestado porque ela havia positivado para Covid. E sem o conhecimento deles, ela vai até a casa do Guilherme. A última pessoa que ela enviou uma mensagem foi o ex dela e ela falou que estava indo visitar um amigo, mas não falou quem era. A mãe do Guilherme estava saindo para trabalhar, isso era mais ou menos umas 9 horas da manhã, e viu ela chegando e depois saiu. Mas eles não estavam só, o irmão do Guilherme ainda estava lá na casa, mas por volta das 10h30 da manhã ele também precisou sair para trabalhar. Então eles dois estavam lá conversando, tomando um café, e de acordo com informações, ele propõe a Sol a fazer parte de um ataque a uma igreja que ele já estava planejando há um tempo. A Sol negou e ele a atacou com uma espada e posteriormente com uma faca. Logo após o ato, ele grava o corpo dela sem vida, grava a si mesmo rindo, ironizando e se gabando pelo feito dele. E posta isso em um grupo do Facebook, no status do WhatsApp e também envia para um e-mail. Lembrando para as pessoas largarem essa morbidade de ficar procurando esse tipo de conteúdo que, infelizmente, ainda está disponível por aí. Como algumas pessoas que receberam esse vídeo não acreditavam na veracidade dele, ele fez um segundo vídeo afirmando que não era montagem, que não era mentira, que ele tinha feito isso sim. E ainda pediu a divulgação de um livro que ele escreveu. Essa máscara que ele usa no vídeo é uma alusão aos ataques que houveram em Columbine e em Suzano. Nesse meio tempo, o irmão do Guilherme volta do trabalho e se depara com aquela cena grotesca na casa dele. O Guilherme, ele tenta fugir para poder tirar a própria vida, ele afirma isso, mas o irmão dele pega e o convence a se entregar à polícia. A polícia então cerca a casa do Guilherme enquanto o irmão terminava de convencê-lo a se entregar. Ao se entregar, ele se dá conta da repercussão que o vídeo que ele postou tinha tido. Ele fica muito feliz com aquilo e ri e diz que a sanidade mental dele está apta e que ele fez o que fez porque quis. Ele também afirmou que a Ingrid atravessou o caminho dele e que esse crime estava planejado há 2 semanas. Tem alguns vídeos do momento em que ele está sendo preso e todas as afirmações que ele faz. E a Ingrid posteriormente foi enterrada no cemitério de Cachoeirinha. Em 26 de fevereiro de 2021, a Justiça de São Paulo aceita a denúncia do Ministério Público contra o Guilherme e coloca ele como réu oficial do caso. Junto disso, teve também uma quebra de sigilo e ele foi indiciado aí por homicídio por motivo fútil. No dia 20 de maio de 2021, o Guilherme, ele não comparece à reconstituição do crime e ele afirma que ele não se lembra de nada que aconteceu no dia do crime. Para a delegada, essa manobra é uma estratégia da defesa para que posteriormente ele possa alegar que ele tem alguma insanidade mental e, né, enfraquecer aí alguma pena. E é exatamente isso que o advogado dele afirma, que ele tem esquizofrenia. Porém, os peritos concluem que Guilherme não possui nenhuma fragilidade mental, fazendo com que ele possa ser indiciado e levado a júri, como foi o pedido feito pelo promotor. E a notícia mais atual é que, de fato, o Guilherme vai a júri popular. Inclusive ocorreria agora, no dia 3 de março de 2022, mas foi adiado para o dia 9 de maio. Qualquer atualização eu trago para vocês. Tem um depoimento muito emocionado da mãe dele, à imprensa, dizendo que ela não conseguia acreditar que aquele era o filho dela, que para ele e para a família foi um choque muito grande, porque ela não conseguia acreditar que o filho dela jamais seria capaz de fazer algo assim. Esse caso ganhou uma grande repercussão nas redes sociais por envolver o universo gamer. O FBI Sports fez um pronunciamento de luto e exaltando aí a Ingrid como uma boa companheira, uma boa jogadora, e fez muitas homenagens a ela. E o Gamers Elite fez também um pronunciamento falando que não tinha nada a ver com aquele ato do Guilherme e que eles não compactuavam com aquilo que tinha sido feito e que no momento em que eles receberam o vídeo, eles comunicaram às autoridades. Lembrando que o Gamers Elite era aí a equipe de gamers do Guilherme. Houveram doações aí de iniciativa da Letícia Mota, junto com o Jaguares Esportes e com a equipe da Ingrid, do FBI Esportes. Eles juntaram aí uma quantia bem bacana para dar uma ajudada para a família da Ingrid e também a Casa da Mulher do Nordeste. Tudo isso em prol de um cenário mais igualitário para as mulheres.
Sobre esse livro que o Guilherme fez, era uma junção de discursos de ódio à religião, às mulheres, à família e à humanidade. Tinha muitos erros de português, ela assumia que tinha uma vida dupla e também tinha muitas partes de textos de outras pessoas. Além disso, ele fazia parte de grupos anônimos que, junto com outras pessoas, era mais um espaço para ele destilar todo o ódio que ele sentia. Não que os grupos anônimos sejam apenas para isso. Sobre o e-mail que ele enviou após gravar a Ingrid, ele enviou para uma mulher chamada Lola Aronovitch. Para quem não sabe, a Lola é uma ativista feminista e também é professora lá na Argentina. E ela está sempre engajada nessa pauta. E o Guilherme, ou alguém amando dele, enviou esse e-mail para ela com os vídeos da Ingrid e com um documento de 52 páginas. Nesse documento é reforçado constantemente todo o ódio que ele tem pelas mulheres. Então, se até aqui você tinha alguma dúvida que se tratava de um crime de feminicídio e misoginia, acho que já ficou bem claro. Outro ponto que eu queria trazer é como os prints das conversas do Guilherme já levantam essas bandeiras vermelhas do comportamento dele. Mas eu acredito que a Ingrid, assim como muitas pessoas, enxergava aquilo ali muito mais como um refúgio, um pedido de ajuda, do que a ameaça que aquele menino realmente era. Raramente pessoas manipuladoras e abusivas já iniciam uma relação no extremo da violência. Existe um processo anterior em que isso costuma acontecer em pequenos atos, em pequenas falas, e que infelizmente muitas vezes acaba passando batido. E isso ocorre em qualquer esfera. Como no caso do Guilherme em relação à Ingrid, era uma amizade, embora ele tenha afirmado para a polícia que ele pretendia ficar com ela. Mas é mais comum no cotidiano isso ocorrer em relações afetivas. Então fiquem ligados nessas falas e nesses atos, porque parece uma coisa pequena, mas não é. Inclusive, o próprio ex-namorado da Ingrid, que estava tentando reatar, eles dois estavam tentando voltar ali, tinha avisado que o Guilherme, ele tinha comportamentos muito preocupantes. Além do choque desse crime, as reverberações dele ainda conseguem ser mais chocantes. Os vídeos da Ingrid às vezes são mandados para meninas gamers, principalmente para as meninas que são da mesma equipe que ela era, como forma de ameaça. Então fica muito claro que não se trata de um jogo, se trata de violência contra a mulher em mais um ambiente. Esse crime claramente é um ataque a mulheres, calhou infelizmente de ocorrer com a Ingrid, como muitos casos que ocorrem por aqui, que demonstram que ocorrem porque são mulheres, não essa historinha de lugar errado na hora errada. Até porque esse foi um crime premeditado. A Ingrid foi vítima de algo muito maior do que somente uma violência pontual de uma pessoa com tragédias pessoais, que, embora devem ser considerados para a construção de um caso, eu não acredito que deva ser determinante para diminuir os feitos dele. Afinal de contas, não há comprovação de questão mental envolvida no caso do Guilherme e muitas pessoas passam por tragédias pessoais e nem por isso fazem o que o Guilherme fez. Todos os casos que eu trago em sua particularidade geram dor, tristeza e servem como um alerta. E nesse caso não é diferente, não se seguem para situações que demonstrem agressividade, abuso e manipulação. Sejam com vocês mesmos ou com outras pessoas conhecidas, por favor, se protejam, estejam alertas, se cuidem e procurem ajuda de autoridades para que isso pare. Pare de ser considerado normal e que também seja culpa da vítima de alguma forma. A família da Ingrid, da Sol, meus sentimentos. E aí, o que você achou desse caso? Conta aqui para mim nos comentários. Se você tem alguma sugestão de caso de crime que gostaria que eu contasse por aqui, me envia por e-mail, canaldarkacademy@gmail.com, ou você pode me enviar no direct no Instagram, @canaldarkacademy. Até o próximo vídeo.